Humans have always been in pursuit of happiness. However, today, instant gratification and quick fixes often seem more attractive than long-term endeavors towards a meaningful life. This trend is not without a cost to our health, well-being, and relationships. It is, in fact, a main contributor to the present burden of chronic illnesses. What studies plainly show is that lifelong health and thriving are not a matter of chance. Our well-being depends on a combination of physical, mental, emotional, social, and spiritual factors. Love, hope, and meaning are needed as much as water, sunshine, and nourishment. Daily habits not only help protect us from diseases, they also impact our healthiness and longevity. Around the globe, happy, healthy, long-living populations exhibit similar characteristics. They spend time outdoors, keep in touch with nature, participate in regular physical activity, enjoy strong family ties or social support, eat a predominantly plant-based diet, have faith and are optimistic, have a sense of purpose. These recent discoveries in the area of health perfectly match the necessary factors for human thriving put forward by one of our most ancient writings. Regarded as an account of the early history of humanity, the book of Genesis also describes the original environment that God designed for humans to enjoy sustainable fulfillment. With each of the creation days was established, the foundation of principles that would provide for man's lasting health and happiness. In the beginning, God created the heaven and the earth. And God said, "Let there be light," and there was light. And God saw the light, that it was good. And God divided the light from the darkness. God called the light day, and the darkness he called night. And the evening and the morning were the first day. After creating the earth, God laid the foundation of a day-night rhythm for all living creatures. This circadian rhythm is found in plants, animals, and humans, and coordinates their behavior within a 24-hour cycle. Plants go through physiological changes during each stage of the day. Their growth rate, onset of flowers, scent emission, and leaf movements differ according to the light-dark cycle. Many plants open their flowers in the morning and close them at night. Other plants open their flowers in the afternoon, in the evening, or at night. These cycles help to synchronize pollen availability with the activity of pollinators. Most animals show an activity pattern synchronized with the daily light-dark cycle.
diurnal animals like most mammals, birds, and butterflies are active during daylight hours and rest during the night. Nocturnal animals, such as tarsiers, bats, and owls, are active during the hours of darkness. Other animals are crepuscular, such as deer, elk, and otters, preferring low light conditions and are active mostly during dawn and dusk. However, the circadian rhythm in animals is not rigid. It has been designed to enable animals to adapt to varying circumstances. In the spring and autumn, migratory birds fly long distances without a break. Few rest stops are taken before they reach their destination. Also, polar animals that live in high latitudes show flexible daily rhythms during the time of year when it is only light or dark several weeks in a row. In humans, the circadian rhythm is also central to life, influencing sleep-wake cycles, brain waves, hormone production, body temperature, and cell metabolism. Sleep disorders, shift work, jet lag, and excessive use of electronic media into the night are major contributing factors to circadian rhythm disruption in adults. In order to maintain good health, human beings need 7 to 9 hours of sleep each night. Adequate sleep contributes to prevent a number of infectious and chronic diseases and help us to feel better emotionally and physically. On the second day of creation, God said, "Let there be a firmament in the midst of the waters, and let it divide the waters from the waters." And God called the firmament heaven. What distinguishes the Earth from the other planets in the solar system is the large amount of liquid water on its surface that makes life possible. Oceans are a huge reservoir of salty water, which many organisms cannot use. But when the water evaporates by the heat of the sun, clouds are formed, and the salt is left behind. As clouds grow larger, the water droplets they hold fall as rain. All nature, including plants, trees, and grass, depend on rainfall to live and flourish. The water that falls as rain soaks the ground and runs down the hills in the form of springs, streams, and rivers to provide water for animals and plants before it eventually returns to the ocean, completing the cycle. Plants and animals are well adapted to satisfy their water needs, even those that live in regions where water is less abundant. In deserts, some cacti and desert moss get moisture by trapping and collecting fog as water vapor drifts from the ocean. Camels also have a unique design, enabling them to drink about 100 liters of water in a short time and minimize fluid loss. Depending upon the temperature, camels can go for weeks in the desert without drinking. Regular water intake is essential for the maintenance of every system in the human body. Many nutrients dissolve in the blood or are attached to proteins that are water-soluble to be transported to cells. Water helps to regulate body temperature and plays an essential role in chemical reactions within the body. On the second day, God also created the atmosphere, a source of oxygen for humans and animals. Among the air-breathing animals, most mammals and birds cannot hold their breath for more than a few minutes. But some aquatic animals can hold their breath for longer periods of time.
sea turtles can stay underwater for more than 5 hours while at rest. Dolphins can hold their breath for 10 to 15 minutes, seals for more than 1 hour, and some whales for as much as 90 minutes. Humans breathe in 10 to 20 cubic meters of air every day. That's about 20,000 breaths. An adequate intake of oxygen is indispensable to efficient brain function and enables optimal physical performance and endurance. On the third day of creation, God said, "Let the waters under the heavens be gathered together unto one place, and let the dry land appear." And it was so. Then God said, "Let the earth bring forth grass, the herb yielding seed, and the fruit tree yielding fruit after his kind." And God saw that it was good. God created an astonishing variety of food for us to enjoy. There are more than 20,000 species of edible plants in the world, which include fruits, grains, vegetables, legumes, roots, nuts, and seeds. Fruits can be found on shrubs, trees, bushes, or vines. As they mature and ripen under the effect of the heat of the sun and the blessing of water, they change color, develop a sweet or sour pulp, and their texture usually softens. Fruits and vegetables get their color from three main pigments: the green chlorophyll, the yellow-orange carotenoids, and the anthocyanins, which give some berries their blue-purple colors. Flowers are the reproductive organs of many plants. Their beautiful colors and fragrance attract insects, birds, and bats, which eat the nectar stored in the base of the flower, while capturing some of the plant's pollen on their bodies to pollinate the next plant they visit. Many animals, such as fruit-eating birds or rodents, obtain their food from bushes and trees. By eating the fruit, they help spread the plant's seeds to perpetuate the species. Most monkeys eat mainly fruits and seeds when available, and supplement their diet with flowers, honey, bark, or young leaves. While herbivores eat grass, many other animals, like pandas, giraffes, or koalas, eat leaves. Plant foods such as fruits, vegetables, whole grains, nuts, and seeds and legumes constitute the diet chosen by the Creator for human nutrition. Research shows that plant foods are packed with the essential elements not only to sustain human life, but to thrive. Foods that are minimally processed and eaten as close to their natural state as possible are high in fiber,
and rich in antioxidants and phytonutrients. Some herbs and spices not only add color and flavor to food, they also have protective properties against certain illnesses. Eating plant-based foods can help to prevent metabolic diseases, maintain one's ideal body weight, improve mental health, and increase life expectancy. On the fourth day of creation, God said, "Let there be lights in the heaven to divide the day from the night, and let them be for signs and for seasons and for days and years." And God made two great lights, the greater light to rule the day and the lesser light to rule the night. He made the stars also, and God saw that it was good. Sunlight is our main source of energy and an indispensable element of life. Plant behavior is tightly regulated by the sun. During the day, plants soak up sunlight and use its energy to produce food and release oxygen into the atmosphere. A few plants follow the path of the sun to maximize their photosynthesis potential. This is especially evident in the sunflower. In the animal world, sunlight, the position of the sun in the sky, and the length of the day are important clues to trigger and regulate specific behaviors and physiological processes. Honeybees use the sun as a reference point to navigate to and from the hive and dance to communicate the direction of the food sources to other bees. Monarch butterflies use the sun to orient themselves during their long yearly migrations from the northern United States to Mexico, a trip of up to 5,000 kilometers. The trigger for the butterflies to start preparing for their travel is the shortening of the days. Although many animals use the sun for regulation of life processes, there are a few that use the moon instead. Ocean tides, caused by the gravitational pull of the moon and the sun, affect the life of many marine animals. In coral reefs, some fishes synchronize spawning with spring tides that move the eggs away from the reef where predators abound. Sunlight is indispensable to humans as well. Besides enabling the synthesis of vitamin D from the skin, it triggers the release of serotonin and increases blood levels of endorphins, the feel-good hormones. Exposure to bright morning light has been found to be effective against seasonal affective disorder. Sunlight appears to help prevent autoimmune diseases and skin disorders like psoriasis. It also regulates our sleep and wake cycle. When the sun goes down, darkness triggers our brain to produce melatonin, making us feel sleepy. On the fifth day of creation, God said, "Let the waters abound with an abundance of living creatures." And let birds fly above the earth, across the face of the firmament of the heavens. So God created great sea creatures
and every living thing that moves, with which the waters abounded according to their kind. Enormous schools of fish, harmoniously coordinated, can be found in open waters, as well as huge fish like the manta ray, the ocean sunfish, and the whale shark. The giant of the ocean, the blue whale, however, is not a fish. With a length of 30 meters and the weight of 20 African elephants, the blue whale is the largest known animal on the planet. Among winged animals, the smallest birds, measuring a mere 6 to 10 centimeters, are the hummingbirds, which are amazing flyers capable of moving forward, backward, and hovering in one place by flapping their wings between 50 and 80 times per second. God created animals for our company, recreation, and education. The wonderful designs of nature led scientists to copy many of its patterns. The branch of science devoted to copying those designs is called biomimetics. It has taken advantage of many bird, fish, and insect features to solve complex human problems and create mechanisms to improve our lives. Birds are very efficient at flying, and human engineers have observed and copied them since the beginning of aviation history. Bird designs have also been used for ground transportation. The Japanese high-speed train was designed after the form of the kingfisher's head to solve a problem of sonic boom from air compression. Fish structures, such as shark scales, have also served as inspiration to create human objects with diverse functions, like swimsuits for competitive swimmers, which mimic shark skin texture. On the sixth day of creation, God said, "Let the earth bring forth the living creature after its kind, cattle and creeping thing and beast of the earth after its kind." And it was so. Thank you.
And God saw that it was good. Land animals in all shapes and sizes can be found in every bit of the dry land, from deep within the soil to the highest peaks. God made animals with a need for social connection. Mammals like elephants, chimpanzees, or lions live in complex societies and exhibit kindness, cooperation, empathy, and even altruistic behaviors. Animals can share and take care of others, manifesting godlike characteristics. Some animals engage in symbiotic relationships with other species.
After establishing a perfect environment for human existence, on the sixth day, God created a man and a woman. And God said, "Let us make man in our image, after our likeness." So God created man in his own image. In the image of God created he him, male and female. The Bible account provides no ground for the supposition that human beings evolved by slow degrees from lower forms of animal or vegetable life. Humans are not merely a collection of cells with physical needs. Human beings were created by God at the end of the creation week with unique abilities to think, reason, worship, explore, and innovate. Then the Lord God said, "It is not good that the man should be alone. A man shall leave father and mother, and shall cleave to his wife, and they shall be one flesh." Throughout the life cycle, companionship and social relationships remain a vital component of life. From the smallest age, babies need to receive love and affection from their parents to feel a sense of belonging and thrive in this supportive environment. Research shows that people with rich social connections are not only healthier, but live longer than those who live in social isolation. Furthermore, having the social support of family and friends is a decisive factor in the recovery from illnesses. In 6 days, the great work of creation was accomplished. After creating all the wonders of the heavens, the land, and the sea, God rested on the seventh day from all his work which he had made. And God blessed the seventh day and sanctified it. The first chapter of the Bible gives a streamlined but accurate portrayal of God's intelligent design of the universe. The order, design, beauty, and immutable laws found at all levels of life and space lead us to recognize the impossibility of a cosmos without a master designer. Thank you.
life exhibits a complexity that cannot have come into existence by chance or by mere evolution. The best explanation for this marvelous reality that we live in is the presence of an all-powerful, omniscient, and caring God, whose attributes are clearly seen in the things that He has made. Nature speaks to our senses and minds, declaring that there is a living God, the designer, creator, and sustainer of the universe. God set the seventh-day Sabbath apart as a day of rest for man. Following the example of the Creator, humanity is to rest on this sacred day so that they may reflect on God's great works. When we behold the heavens and the earth, the evidences of God's wisdom and goodness, our heart fills with wonder and love for our Maker. The Sabbath is a gift of time to connect with God and nature. It is a time to nurture our relationships with family and friends, and to reach out to those nearby that may be sick and suffering. The Sabbath is a sanctuary in time for our rest and rejuvenation at spiritual, physical, emotional, social, and mental level. God, who created the human body for movement, appointed work to develop our faculties, foster our physical strength, and cultivate our minds. To our first parents was given the work to care for all the animals and the magnificent environment. While a sedentary lifestyle increases the risk for many diseases, physical activity is a great way to improve health and longevity. Regular exercise augments our muscular strength, improves blood circulation, and increases one's level of energy. Thank you.
It positively affects our body constitution and boosts our mood. Oxygen, water, sunlight, plant foods, physical activity, rest, care for nature, companionship, and connection with our Creator are the factors influencing our happiness, thriving, and longevity. God created us in a perfect setting to live forever. Although sin and human activities have marred and destroyed the environment, nature still testifies that one infinite in power, great in goodness, mercy, and love, created the earth and filled it with life and wonders. Yet it is not from the stars nor from the ocean that we can best learn about God. The greatest revelation of who God is can be seen in the life of Jesus. Jesus came to demonstrate the power of eternal love. And to assure us that the day is coming where those who believed in Him will see God face to face and inhabit planet Earth made new again, fresh and unspoiled for eternity.
este programa especial preparado para o Dia da Saúde da Igreja Adventista em Portugal. O nosso tema este ano é Saúde por Design. Saúde por Design, que é dizer, quando fomos criados, fomos projetados para termos saúde. De alguma forma, foi isto que vimos no vídeo documentário que acabamos de assistir. Vamos então conversar com os nossos convidados sobre este tema. O primeiro, Dr. Alberto Pereira da Silva, mais conhecido pelos amigos como Beto, é médico especialista em medicina geral e familiar, trabalha no Hospital da Luz, em Setúbal, e é o diretor da revista Saúde e Lar. Beto, no primeiro dia, Deus disse, haja luz e houve luz. E Deus chamou à luz dia e às trevas chamou noite. O que é que isto tem a ver com a nossa saúde? Essa pergunta é um desafio, como seria um desafio, ou será um desafio todas as outras perguntas. Nós estamos a falar de algo que ainda hoje é incompreensível. Eu gostava que me projetassem os slides do PowerPoint, porque é logo a primeira descrição que nos é feita, logo o primeiro versículo da Bíblia, deixa-nos uma sensação terrível esta, que a terra era sem forma e vazia. A escuridão cobria o mar, que envolvia toda a terra, e o Espírito de Deus movia sobre a face das águas. Pensar no caos, e de repente há uma voz que diz assim, haja luz e houve luz. E a grande pergunta é, de que luz é que estamos a falar? Não havia sol, não havia lua? E como é que Deus perde um dia inteiro, perde, entre aspas, claro, um dia inteiro para criar uma coisa que se chama a luz? Estamos a falar de algo que hoje é conhecido como a radiação eletromagnética. Estamos a falar de algo que nós só vemos uma pequenina porção. Estamos a falar de algo que ainda hoje deixa muitas interrogações no espírito das pessoas. Mas eu não vou entrar em pormenores sobre a questão da eletromagnética, não. Eu prefiro avançar para um outro aspecto, porque esta luz, embora eu saiba que ela transforma nas plantas elementos e compostos em alimento para os homens e para os animais, controla muitos outros processos naturais necessários à vida, eu prefiro olhar para o que aconteceu neste ano de 1729. Este senhor descobriu que uma planta que tinha ao pé do seu telescópio, da sua luneta, que é conhecida como dormideira, a mimosa púdica, que quando se tocava nela as folhas fechavam. Mas se não se tocasse nela, as folhas também se fechavam ao aproximar a noite. Pensou, será que existe aqui alguma coisa estranha que eu não conheço? Será que isto tem a ver com a luz do sol? Então escondeu-a dentro de um baú, pô-la às escuras, para ver se aquilo que acontecia durante o dia as folhas abriam, à noite fechavam, também acontecia na escuridão. E ao fechá-la no baú, ele verificou que realmente as folhas também fechavam durante a noite e abriam naquilo que supostamente era amanhã, mas que a planta não podia ver porque era escuro completo. Curiosamente, ele descobriu que a planta, se não estivesse exposta à luz solar, tinha um ritmo foliar de cerca de 22, 23 horas. Mas quando era exposta ao sol, o seu regime foliar, o seu ritmo foliar, era de 24 horas. Então ele deduziu que o sol não mexia com mecanismos internos da planta, mas ajustava os mecanismos internos da planta. Só em 1972, este senhor, Robert Moore, conseguiu perceber o que é que estava a acontecer, mais ou menos. Ele verificou que, estudando os olhos de ratos, e depois chegou ao homem, havia uma estrutura no centro do cérebro, chamada o núcleo supraquiasmático, que controlava a entrada da luz dentro do nosso corpo, através dos olhos. Isto, em 2017, deu um prémio Nobel a estes três senhores. Eles descobriram que, efetivamente, dentro de nós, tal como de muitos outros seres, para não dizer todos os seres, existe como que um relógio interno. E estes três senhores, cada um por si, descobriram estes três relógios, que são, no fim de contas, genes, que produzem proteínas
que, curiosamente, durante o dia são produzidas, mas que durante a noite deixam de ser produzidas. E este relógio genético, chamado relógio mesmo genético, ou relógio biológico, se quiserem, produz proteínas, proteínas essas que vão produzir ainda mais outros produtos. Deixa-me só dizer-vos isto ainda. Nós pensávamos que os cones e os bastonetes eram a única forma de a luz entrar pelos nossos olhos. Uns eram responsáveis pelo escuro, pelo preto e branco, no fim de contas, outros responsáveis pelas cores, mas ninguém dava importância a esta estrutura que está aqui embaixo, a estes gânglios. Foi estes senhores que acabaram por descobrir que estes gânglios eram os principais responsáveis por levar a luz, numa experiência engraçada, porque os cegos conseguiam distinguir a escuridão da fase diurna. Estas células ganglionares retinianas levam a informação da luz até aos núcleos supraquiasmáticos. E são esses núcleos supraquiasmáticos, depois, que vão pôr em movimento uma série de outras coisas. De uma forma simples é assim. A informação luminosa nos fotorreceptores do olho ativa o núcleo supraquiasmático. Por sua vez, o núcleo supraquiasmático começa a oscilar com um ritmo próprio e vai fazer com que essa oscilação chegue a outros relógios internos. Então, precisamos imaginar o nosso corpo como uma série de relógios. Hoje conhecemos mais de 100 relógios. Todos eles são ajustados para um ritmo certo pelo supraquiasmático. Então, tudo funciona certo. Vejam a influência a nível das suprarrenais, a nível da tiroide, a nível do coração, do pâncreas, do fígado, da gordura, do aparelho digestivo, numa coisa espantosa que é todos eles controlarem em ritmos diferentes, em horários diferentes, mas ajustados os ponteiros pelo núcleo supraquiasmático. E o que é que põe a trabalhar aquele núcleo supraquiasmático? A escuridão e a luz. Nós hoje sabemos que há uma variedade de hormonas, a melatonina ou cortisol, que variam ao longo de um dia, de 24 horas, e são reguladas por este ciclo circadiano. Sono acordado. Um exemplo claro é este. O coração tem um relógio interno. Não precisa da luz para trabalhar. Mas nós sabemos que ele é ajustado com o período luz-escuridão. E no nosso corpo há muitos outros relógios que são capazes de trabalhar sozinhos, mas cada um trabalhava para o seu lado. É necessário alguma coisa que os faça trabalhar todos juntos. Então nós sabemos que alguém que respeite a escuridão e a luz vai ter os seus relógios sincronizados. Contudo, as pessoas que estão sujeitas a ruídos muito intensos, ao stress, à doença, à genética, a medicamentos sedativos, a intervenções médicas e a luz artificial, os seus relógios internos podem ficar desincronizados. Há um assincronismo. E isto, naturalmente, é prejudicial. Então, o que nós hoje sabemos é que os ritmos circadianos, um ritmo de 24 horas, que é marcado pelo efeito luz-sol, um movimento de 24 horas, faz com que, se não for respeitado por estas razões que estão aqui, que já mencionei, o ritmo circadiano fica completamente baralhado. Isso pode fazer com que o infarto de miocárdio, infecções, a arritmia, a hipertensão, diabetes, obesidade, possam acontecer sem nós queremos. E hoje há experiências em que, se nós conseguirmos restaurar o ritmo circadiano, simulando o dia e a noite, ou apresentando as pessoas perante uma luz muito intensa, ou inclusive, por exemplo, pessoas que trabalham por turnos, levando-as a terem os olhos cobertos ou a terem tampões nos ouvidos, a melatonina se possa libertar e com isso aconteça uma coisa que é a melhoria da saúde e do bem-estar, uma redução da severidade da doença e uma prevenção destas doenças. Então, quando nós ouvimos aquela notícia no primeiro dia a dizer assim, e Deus disse, haja luz e houve luz, ao fim do dia, Deus viu que era boa a luz e fez separação entre a luz e as trevas. Se existe separação entre a luz e as trevas,
é porque nós precisamos de respeitar isto que Deus criou para gozarmos de uma boa saúde, com a certeza de que enquanto a terra durar, sementeira e cega, e frio e calor, e verão e inverno, e dia e noite, não cessarão. Está nas nossas mãos, portanto, ter uma melhor saúde, se respeitarmos o ciclo dia e noite. Beto, muito obrigado, porque realmente, de uma forma maravilhosa, fomos formados. E saber que temos estes relógios dentro de nós é qualquer coisa de fantástico. Muito obrigado pela partilha que tiveste connosco. Nós vamos agora para o segundo dia. E para tal, temos connosco para este dia a doutora Helena Ribeiro, que os amigos conhecem como Lena. Ela é médica, estomatologista e com um grande interesse em muitas outras áreas da saúde e também com uma grande experiência clínica que já ultrapassa os 30 anos. Lena, bem-vinda. Deus, muito obrigada, Daniel. Deus disse: haja uma expansão no meio das águas. Sem água não há vida, certo? O que é que nos podes dizer mais a esse respeito? Realmente a água é fantástica. A água é aquilo que hoje em dia se fala cada vez mais. E se pensarmos que nós somos 70% de água, é incrível. E as crianças são 80% de água. As crianças ainda têm mais água do que nós. É uma coisa fascinante. Em relação à água, haveria muita coisa a dizer. Mas eu gostaria de falar de uma parte que me toca particularmente na minha profissão e na minha área de ação, que são os ossos da face, são as zonas pneumatizadas da nossa face. E esses ossos são únicos no nosso esqueleto. E o que é que tem a ver com a água? Eles deixam passar não só o ar, como também líquidos. Nesse sentido, eu tenho tido particular privilégio de poder beneficiar, e os meus pacientes também poderem beneficiar disso, dos tratamentos termais. A cura pelas águas termais é uma coisa fantástica. As doenças crónicas, muitas doenças que afetam as pessoas, não são necessariamente curadas pelas águas termais, mas poderão beneficiar muito no sentido em que evitam sequelas, permitem que as fases agudas sejam amenizadas e uma série de outros fatores que favorecem o bem-estar e a boa saúde das pessoas que privilegiam desses tratamentos. Em particular, eu gostaria que nós pensássemos numa situação. Quando nós colocamos uma gota no olho, um colírio, ou quando choramos muito, a água que nós pomos no nosso olho acaba por ir parar ao nariz. Porquê? Precisamente porque os ossos estão pneumatizados, estão permeáveis através de canais e de orifícios. Se nós fôssemos pelo ouvido adentro, se agora entrássemos aqui por dentro do nosso ouvido, entrávamos, chegávamos ao tímpano, descíamos um bocadinho, porque para baixo são outras estruturas, descíamos um bocadinho e íamos parar à trompa de Eustáquio. A trompa de Eustáquio, sabe onde é que desagua? Desagua no nariz. Ou seja, o ouvido tem comunicação com o nariz e no meio está o tímpano. Para ligar todos esses ossos, existem também na fronte, na zona dos maxilares, na zona malar, numa série de outros sítios da face, e esses ossos são comunicáveis, estão todos comunicantes, por orifícios. Esses orifícios são, por sua vez, inervados por um sistema nervoso duplo, é o sistema nervoso simpático e o parasimpático. E o que é que isso tem a ver com as águas termais, vão vocês dizer? As águas termais possuem uma particularidade, elas possuem radioatividade em doses terapêuticas e essa radioatividade permite equilibrar o sistema nervoso simpático e o sistema nervoso parasimpático. E porquê que é problemático esses orifícios estarem comprimidos, encerrados, desequilibrados? Precisamente por causa de inúmeras afecções que padecem muitas pessoas, como rinites, faringites, sinusites, uma série de problemas que afetam o nosso dia-a-dia e que as águas termais ajudam a resolver e ajudam a melhorar. Provavelmente até terão algum relógio biológico, agora aprendi com o Beto, e quem sabe isso também existirá um relógio que regula toda a dinâmica desses orifícios e das estruturas que os revestem, dos tapetes que revestem todas essas regiões
que constituem a nossa face. Eu gostaria ainda, nesta área do Covid, nesta altura em que estamos afetados por esta epidemia, eu gostaria de falar um pouco também, uma coisa muito simples, mas muito prática. Um estudo que foi divulgado pelo Instituto de Medicina Tropical, em que eles ensinam a fazer um spray anti-Covid para limpar as superfícies, que é barato, é completamente inofensivo e é extremamente acessível para a maior parte das pessoas. Esse spray é feito à base de água oxigenada, H2O2. Como é que nós podemos fazer um spray de água oxigenada? Quero dizer-vos que o spray de água oxigenada é completamente eficaz na eliminação do Covid das superfícies e também pode ser utilizado para bochecha oral, onde vai eliminar também os vestígios de Covid que existirem na cavidade oral. Então, como é que nós fazemos um spray de água oxigenada anti-Covid? Então, pegamos em cerca de 6 colheres de sopa de água oxigenada, mais ou menos 60 ml, adicionamos água destilada, no caso de não haver água destilada, pode ser água da torneira ou água engarrafada, 240 ml, portanto 60 ml de água oxigenada a 3 volumes, ou seja, a 3%, peço desculpa, a 3%, 10 volumes, portanto, água oxigenada a 10 volumes, 3%, 60 ml mais 240 de água destilada. Misturamos bem numa garrafa e temos o nosso spray eficaz e barato, acessível, inofensivo, que as crianças podem utilizar também e sem qualquer problema para a saúde. Muito obrigado, Lena. É incrível as propriedades terapêuticas da água e também muito obrigado pelos conselhos práticos numa fase como esta em que estamos a viver. E chegamos ao terceiro dia. Para este dia, o nosso convidado é o Fábio Martins, que é nutricionista especializado em nutrição infantil e gestão. Trabalha na indústria alimentar. Fábio, bem-vindo. Neste dia, Deus criou a erva que dá semente e as árvores frutíferas. O que é que nos podes dizer mais sobre o quanto estes alimentos são determinantes para a nossa saúde? Obrigado, Daniel. Na realidade, faltam palavras para descrever o espetacular que deve ter sido este dia da criação. Provavelmente uma explosão de cores, sabores, cheiros, texturas, e que tem implicações ainda hoje para o ser humano. E quando falamos de alimentação, é impossível nós não nos lembrarmos de pratos gastronómicos, dos quais fazem parte do nosso set de favoritos. Muitas vezes lembramos-nos de pratos que as nossas avós, que a nossa mãe faziam ou ainda fazem, e eu faço parte disso ainda hoje. Eu hoje tenho uma avó que prepara sopas incríveis. Lembro-me também sempre das almôndegas de flocos de aveia que a minha mãe prepara e que são únicas, e tenho a sorte de ter uma mulher que prepara também sobremesas deliciosas e que são receitas delas. Ainda que elas passem estas receitas para outras pessoas, nunca fica o mesmo. E mesmo quando eu peço à minha mãe ou à minha avó para me darem essas receitas para eu poder reproduzir, nunca saem iguais. Parece que elas têm algum toque mágico, algo que faz patentear estas receitas e são impossíveis de reproduzir. E, na verdade, quando nós pensamos naquele que é o chefe de cozinha todo poderoso, o nosso Deus, o Deus Criador, que criou todas estas coisas no terceiro dia, podemos também pensar que, depois de ter criado todos aqueles alimentos, passaram milhares de anos e ninguém nunca conseguiu reproduzi-los. Ainda que a ciência avance, não conseguimos realmente reproduzir aquilo que Deus criou. E, por exemplo, sobremesas. Sim, porque Deus fez também as sobremesas. E eu, quando penso nas sobremesas que Deus criou, há uma em particular que eu tenho que mencionar,
que é talvez uma das minhas favoritas, que é, por exemplo, a manga. A manga que tem propriedades espetaculares, e pode haver aqui pessoas que não gostam de manga, mas Deus também preparou sobremesas para essas pessoas. Existem morangos, framboesas, abacaxi, enfim, uma variedade incrível. Mas quando olhamos para a manga, podemos pensar, mas nós até conhecemos algumas propriedades da manga. Sabemos que ela tem vitaminas A, C, que tem também açúcar. Sim, porque Deus não deixou de colocar o açúcar nestas sobremesas. Tem fibras. Mas ainda assim, conhecendo tudo isto, não conseguimos reproduzir a receita. Porque além daquilo que é conhecido, de todos estes nutrientes que são conhecidos, existem milhares de componentes, possivelmente, que nós ainda hoje não conhecemos. Não só componentes, mas também interações entre componentes que promovem o amadurecimento destas sobremesas, destas frutas, e depois se transformam no sabor que nós conhecemos. E o que é fantástico é que não ficamos por aqui. Quando Deus criou o homem, colocou exatamente um banquete de soluções quase infinito, desde as entradas aos pratos principais até às sobremesas. Deus quis realmente fazer quis criar muita variedade para que nós não nos cansássemos, e eu tenho a certeza que nem eu nem praticamente ninguém no mundo conhece toda a variedade que Deus criou. E há uma particularidade, é que nesta variedade toda que Deus criou, nós podemos encontrar saúde. Podemos comer à vontade destes alimentos, que nós vamos estar exatamente a favorecer a saúde do nosso corpo. E aqui eu vou dar um pequeno exemplo entre os alimentos que Deus criou, ou a saúde que nos é dada através dos alimentos que Deus criou, versus os alimentos que, entretanto, o homem produziu. Aqui um pequeno exemplo do poder antioxidante, que é algo importante para a nossa saúde, que um alimento de origem vegetal traz versus um alimento de origem animal. Será que um alimento de origem vegetal tem muito mais antioxidantes que um animal? Terá o dobro? Ou até o triplo? Não. Um alimento de origem vegetal tem 60 até 64 vezes mais de poder antioxidante do que um alimento de origem animal. E isto, necessariamente, é apenas um pequeno exemplo, isto traz saúde ao nosso corpo. Eu queria-vos dar aqui um exemplo acerca da longevidade, acerca da saúde e da nossa longevidade. Aqui é um exemplo de como as frutas, o consumo de frutas e vegetais em pessoas que não fumam, foi associado a telómeros mais longos. Bom, aqui pode parecer um palavrão. Os telómeros são como tampas que protegem as extremidades dos nossos cromossomas e que vão impedir o DNA de se desfazer. E cada vez que as nossas células se dividem, e isso acontece desde que nascemos, estes telómeros vão reduzindo o seu tamanho. E foi associado, portanto, o tamanho dos telómeros à longevidade e ao processo de envelhecimento do ser humano. Mas o incrível é que o consumo de cereais refinados, refrigerantes, carne e até lacticínios, foi associado a telómeros mais curtos. E, finalmente, o consumo de frutas, os tais alimentos, as tais receitas patenteadas por Deus, as frutas, os vegetais e outros alimentos ricos em antioxidantes, foram associados a telómeros mais longos e, como tal, portanto, a uma maior longevidade. Mas podemos fazer uma pergunta, que é, isto parece muito teórico, não é? Isto parecem conceitos muito, muito teóricos. Conseguimos observar isto na prática, à nossa volta? Conseguimos observar estes conceitos a terem efeito naquilo que observamos? Sim, a resposta é sim. Existem algumas populações que são estudadas no mundo e onde se observa que o consumo dessas populações de vegetais e frutas, por exemplo, permite que elas vivam mais tempo. E um dos exemplos top, que até foi dado enquanto estudei na minha faculdade, são um grupo de adventistas que vivem em Loma Linda, na Califórnia.
E dentro desta população, aqueles que são vegetarianos vivem em média mais 10 anos do que a esperança média de vida. E aqueles que, juntando a este tipo de alimentação, têm uma prática de exercício físico regular, esses vivem mais 14 anos do que a média. E, portanto, já viram o que é que podemos, o quanto nós podemos estender a nossa vida com uma opção de alimentação, daquilo que Deus criou neste terceiro dia de vida e que nos pode dar? Fica então o desafio para todos nós e agradeço muito esta oportunidade. Fábio, muito obrigado. Muito obrigado por nos lembrares que estas receitas secretas de Deus sabem muito bem e fazem muito bem à nossa saúde. Mencionaste a manga, e sabes, eu até aprendi recentemente que há pessoas que comem manga com casca. Mas, exatamente. De facto, é fantástico. Muito obrigado, Fábio. E assim vamos avançando na semana da criação e chegamos ao quarto dia, para o qual contamos com a Catarina Ferreira, que é médica, especialista em medicina geral e familiar, e exerce desde há uns dias em Northampton, no Reino Unido. Catarina, bem-vinda. Neste dia, temos uma referência ao luminar maior, ao sol. O que é que se sabe sobre o seu papel na nossa saúde? De facto, é um tema também ele fascinante e, como eu estava a pensar, se tivéssemos nesta competição saudável do que Deus criou em cada um dos dias, este dia também não fica atrás. Deus criou o nosso grande luminar, o sol, e os seus efeitos benéficos, muitos deles já são suavemente conhecidos, mas desde logo o seu papel na síntese da vitamina D, que não pode ser produzida sem a exposição da nossa pele ao sol. Esta vitamina D está envolvida no metabolismo do cálcio, que nós sabemos que fortalece os nossos ossos e as nossas articulações. Também um papel muito importante é o seu efeito positivo no nosso humor, tendo uma potente ação antidepressiva e diminuindo o nosso stress, que é uma coisa que é tão falada, tão badalada e que afeta tantas pessoas no nosso mundo. Ele também está envolvido na prevenção do cancro do cólon, da mama, da próstata e de alguns linfomas. E é muito interessante porque quando estudamos aqueles cancros que têm mais prevalência em trabalhadores por turnos e sobretudo turnos noturnos, nós vemos que existe uma grande coincidência no tipo de cancros que os afetam e que são prevenidos se houver uma exposição solar. Ou seja, estes trabalhadores que não estão tão capazes de, durante o dia, porque é o seu período de descanso, aproveitar uma boa exposição solar, estão de facto mais expostos a estes cancros que são prevenidos pela exposição à luz. O sol também tem um papel muito importante na prevenção de algumas doenças crónicas, como a esclerose múltipla, algumas doenças cardiovasculares, como a diabetes, a hipertensão, mesmo a doença de Alzheimer, algumas doenças oculares, como a miopia, a degenerescência macular e até mesmo a asma. Além disso, o sol reforça-nos o nosso sistema imunitário. Logo, nós temos menos probabilidade de algumas doenças autoimunes e outras, como a doença de Crohn. Há uma maior rapidez no combate a infecções, na cicatrização e tantas outras tarefas do nosso corpo que dependem, de facto, do nosso sistema imunitário funcionar a 100%. E gostaria ainda de mencionar que tem um papel muito importante na nossa qualidade do sono. Como o Beto falou no início, nesta regulação dos nossos ritmos circadianos, a exposição ao sol durante o dia é muito importante para que também depois consigamos relaxar e ter um bom sono à noite com a produção da melatonina. Como também já ouvimos falar, o sol emite radiações que são visíveis e radiações que são invisíveis. Destas invisíveis, nós destacamos as ultravioleta A e as ultravioleta B, ou seja, a UVA e a UVB, como são mais conhecidas. As primeiras, a UVA, associam-se ao envelhecimento precoce da nossa pele, enquanto que as UVB, que são aquelas determinantes imprescindíveis para a produção de vitamina D, são também as que são as responsáveis pelas queimaduras, pelos danos no nosso DNA e também pelo cancro da pele. O que se tem passado é que temos assistido nos últimos anos às autoridades de saúde pública a recomendar uma diminuição da exposição solar como uma forma de prevenção do cancro da pele.
Isto é, desde que se descobriu que as tais UVB têm uma relação com o cancro da pele, tem sido tomada uma postura de maior cuidado e maior prevenção. Por outro lado, os dados de vários estudos têm demonstrado que o número crescente de pessoas, sobretudo nos países desenvolvidos, têm apresentado déficit de vitamina D e problemas de saúde que, pelo menos parcialmente, são causados por uma insuficiente exposição solar. Portanto, temos esta dicotomia. Por um lado, a recomendação de uma baixa exposição ou de uma evicção para evitar o cancro da pele e, por outro lado, um reforço da nossa necessidade de exposição solar para termos a produção de vitamina D. E tendo esta questão sobre a mesa, muitos têm apontado como a melhor opção evitar a exposição solar e fazer suplementação, através de comprimidos, de vitamina D. A verdade é que vários estudos têm demonstrado que o papel benéfico do sol na nossa saúde ultrapassa em larga escala a síntese de vitamina D e envolve muitos outros fatores, como a imunomodulação, a produção de óxido nítrico, de melatonina, de serotonina, o efeito nos ritmos circadianos e muito, muito mais. Portanto, a não ser que haja uma contraindicação ou uma incapacidade de exposição solar, é sempre preferível a exposição ao sol do que a suplementação com vitamina D, porque, como eu referi, os benefícios são muito superiores. Na Europa, onde nós nos incluímos, o risco de cancro da pele e, sobretudo, de melanoma é, na maioria dos casos, causado por um padrão de exposição à luz solar que é intermitente, ou seja, que varia entre pouca ou nenhuma exposição e uma exposição de longa duração e muito intensa. Este padrão é que é potencialmente nefasto e traz o risco do cancro da pele. Enquanto que, se for um padrão relativamente constante de exposição, o risco é baixo. Portanto, o problema são aqueles domingos no pico do verão, de manhã à noite na praia, ou então aquelas semanas intensivas no Algarve. Isso é que constitui, de facto, um risco. Portanto, posto isto, para usufruirmos dos benefícios da exposição solar e ao mesmo tempo estarmos protegidos, nós devemos ter em atenção alguns cuidados que muitos de nós até já conhecemos, que são divulgados pela Sociedade Portuguesa de Dermatologia, que eu gostava só de recapitular, porque nunca é demais. Portanto, para obtermos os benefícios da produção de vitamina D, nós devemos todos os dias ter 15 a 20 minutos de exposição solar, na face, no pescoço, nos braços, nas mãos, e esse é suficiente para termos a dose necessária de vitamina D. Se formos para a praia, a máxima é não esquecer que a fotoproteção vai muito além do uso de protetor solar. E, portanto, e sobretudo nas crianças, o vestuário adequado, com mangas compridas, apertadas, ajustadas, chapéus de abas largas, para proteger, mesmo debaixo do guarda-sol, não esquecer que existe radiação, cerca de 30% do que existe fora do guarda-sol, mas ainda assim radiação. Evitar a exposição entre o meio-dia e as 4 da tarde. Ter a atenção de ser uma exposição gradual e progressiva, e não tudo logo no mesmo dia. E agora sim, falando de protetor solar, ter sempre o cuidado de ser de fator 30 ou superior, colocar 15 minutos a 30 minutos antes de irmos para a praia e haver um reforço da sua utilização a cada 2 horas ou depois de cada vez que vamos à água. Uma coisa que não é tanto falada é ter cuidado que o protetor solar, além da proteção UVB, tenha proteção UVA, como eu disse, que está relacionado ao envelhecimento da pele. Aparece numa escala de 1 a 5 estrelas, e claro, quanto mais estrelas, melhor. Por isso, se pudermos optar por um protetor que tenha em conta estes dois fatores, melhor ainda. Por fim, eu gostava de deixar apenas uma nota às tão faladas análises à vitamina D. Muitas vezes os intervalos de referência usados não são os mais adequados e podem existir falsos déficits de vitamina D e as pessoas ficam preocupadas. Portanto, é sempre importante discutir com o médico e avaliar se existe uma necessidade real ou não de suplementação em cada caso. Por isso, devemos aproveitar esta bênção que nós temos do sol e, com os devidos cuidados, usufruir deste remédio natural que Deus nos providencia a cada dia e que contribui tanto quer para a nossa saúde física, quer para a nossa saúde mental. E como o pastor dizia no início, Deus projetou-nos em termos de saúde para termos uma vida em abundância. Deus viu no fim do quarto dia que ter criado o sol e a lua foi bom, e o é de facto, e é bom a cada dia, e que nós possamos aproveitar esta bênção diária. Catarina, muito obrigado por nos lembrares desta bênção tão importante, que é o sol, e que o Senhor nos dê sabedoria para usá-la de maneira sábia. Obrigada. E agora chegamos
ao quinto dia. Neste dia teremos a companhia do Miguel Mateus. O Miguel é gestor de empresas, formado em engenharia de telecomunicações e especializado em outras áreas como biotecnologia. É o responsável por uma fintech sediada em Nice, na França, e tem um grande interesse no tema do criacionismo. E, por tal, procura interpretar, ainda que parcialmente, o que se publica no mundo da ciência, à luz do relato bíblico da criação. Miguel, bem-vindo. Muito obrigado. Neste dia, Miguel, Deus criou as aves e a vida marinha. Será que aqui também conseguimos encontrar algo importante para a saúde do ser humano? Pois, eu acho que este quinto dia é realmente muito, muito especial, não é? E eu queria, vou partilhar aqui o meu ecrã com vocês, e queria começar por ir ao texto, não é? E quando nós vamos ao texto, não é? E vemos em Gênesis capítulo 1, versículo 20, e disse Deus produz as águas abundantemente, répteis e aves na expansão dos céus, e Deus criou as grandes baleias, e disse que as águas deviam produzir abundantemente, e depois Deus viu que tudo isto era bom, e depois Deus abençoou e disse frutificai e multiplicai-vos, enchei as águas dos mares, multipliquem-se na terra, e foi a tarde e a manhã do dia quinto. E realmente este dia quinto é uma explosão de vida, uma abundância de vida que é extraordinária. E a pergunta é, será que nós encontramos vestígios disto nos fósseis e no que podemos encontrar na natureza? Bom, e realmente há uma coisa que se chama a explosão do Cambriano, que é estudada pela geologia e pela paleontologia, e há um livro muito interessante de um autor chamado Stephen Jay Gould que fala realmente desta explosão. Este autor eu gosto muito, ele tem mais de 25 livros publicados, e ele diz o seguinte, diz que os fósseis do Cambriano são os fósseis mais importantes do mundo. E ele diz que o que vemos é um bang, digamos assim, uma aparição repentina de tudo, de muitas formas de vida, em vez de um crescendo prolongado. Isto faz-me pensar no quinto dia, na produção abundante, nos grandes animais, frutificai e multiplicai-vos, enchei a terra. E depois ele diz, num instante geológico, logo no início do Cambriano, praticamente todos os filos fazem a sua aparição. Ou seja, é uma coisa realmente estranha. E isto foi descoberto em 1906 por um senhor chamado Charles Walcott, que depois voltou a esse local durante toda a sua vida, até aos 74 anos de idade, recolheu mais de 65 mil fósseis, que depois foram guardados e ficaram guardados nos porões do museu até 1962. E só nessa altura é que esses fósseis foram estudados e as pessoas perceberam o que é que ali estava. E este Stephen Jay Gould, que eu vos falei, em 1972 vai revolucionar o mundo da evolução ao propor uma teoria da evolução diferente. Em vez de ser aquela evolução gradual, ele diz que a evolução funciona por saltos. Repara, é interessante, não é? Afinal, as coisas parece que aparecem de repente e aparecem muito rapidamente. Essa teoria ainda hoje é a teoria, digamos, favorecida na evolução e o que ele propôs continua a ser utilizado. E este senhor, ele escreveu um artigo para a Scientific American em 1994 e eu achei curioso que ele, no fim desse artigo, ele vai buscar uma citação da Bíblia. E realmente há muitas coisas escondidas na natureza, escondidas nos porões dos museus, que talvez fossem estudadas, nós conseguíssemos ter uma conciliação maior da ciência com o que nós encontramos, por exemplo, neste quinto dia. E o que eu quero propor aqui é, será que a explosão do Cambriano não será mais do que os vestígios pós-dilúvio do que aconteceu no quinto dia, de toda aquela riqueza, exuberância e abundância que Deus criou? E realmente, quando nós olhamos para a natureza, nós vemos que, ainda por cima, além de ser essa abundância, a natureza tem soluções para os problemas totalmente inovadoras, não é? E hoje há uma ciência que se chama a biomimética, em que se vai estudar, vai-se ter uma inspiração da natureza para resolver problemas de engenharia e problemas da vida. Aqui temos alguns exemplos de livros, por exemplo, este chama-se Comendo o Sol, não é? E ele vai estudar como é que as plantas, no fundo, conseguem transformar a luz solar em energia. Este tem a ver com as patas das osgas, não é? Que hoje são utilizadas para certas aplicações de engenharia. Vários livros. E este aqui, por exemplo, o subtítulo é Como a ciência utiliza os segredos da natureza para desenvolver tecnologia de ponta. Isto é hoje uma área científica que está a ser desenvolvida. E temos muitos exemplos. Por exemplo, o velcro foi desenvolvido a partir de um cientista, de um senhor, que foi dar um passeio com o seu cão e começou a olhar para o que se agarrava ao pelo do cão e percebeu que aquilo podia ter uma aplicação prática, industrial.
os favos de mel das abelhas, não é? Que é uma forma de organização do espaço muito boa e muito resistente. O Michael Phelps, em 2008, ganhou todas as medalhas de natação dos Jogos Olímpicos porque usou um fato de natação inspirado nos tubarões, que agora até foi proibido, ele era tão bom que não se pode usar mais esse fato. E, por exemplo, aqui o Martim Pescador inspirou este comboio tipo TGV, porque ele, quando passava nos túneis, tinha um boom sónico e, inspirando-se no bico do passarinho, eles conseguiram perceber como melhorar esse comboio. Mas eu queria agora, para terminar, falar-vos do meu animal preferido. O meu animal preferido não é a Bia, nem é a Olívia, que são as minhas cadelinhas que tenho aqui em casa, mas é o colibri. O colibri é um animal extraordinário. É um animal que tem cerca de 10 centímetros, é bastante pequenino, ele pode voar até 80 km por hora, ele bate as asas até 80 vezes cada segundo, é impossível ver, só com câmaras de alta velocidade é que conseguimos perceber como é que ele bate as asas. Ele voa durante 18 horas por dia, mas todos os dias ele tem de se alimentar pelo menos o seu peso em néctar. Imaginem, todo o seu peso tem de conseguir alimentar-se em néctar. Como é que ele faz isso? Bom, ele faz isso com a sua língua, não é? E aqui vemos a língua do colibri. E esta língua do colibri foi estudada cientificamente pela primeira vez em 1833, e a teoria que foi avançada é isto deve funcionar pelo efeito capilar. Não é? Quando vocês têm uma palhinha, tapam uma ponta, põem dentro de uma água e veem que a água, de certa maneira, sobe na palhinha. E durante 188 anos, até 2011, foi assim que se pensou que o colibri, que a língua do colibri funcionava. Mas, finalmente, em 2011, foi publicado um artigo em que se disse, afinal, não é nada disso. É algo muito mais complexo e que funciona de forma muito melhor. Aqui eu trouxe-vos o artigo, e reparem, esta imagem do artigo mostra como é que as coisas funcionam. O colibri, em vez de ser simplesmente um tubo que ele tem na língua, na verdade ele tem membranas. Essas membranas, quando estão em contato com o líquido, mudam de posição. Ao mudarem de posição, permitem que, quando ele retira a língua, esse líquido chegue à sua boca, e isto acontece 18 vezes por segundo, enquanto ele se alimenta, estando a voar estacionário no ar. Isto é algo inimaginável, não é? Portanto, a natureza tem segredos escondidos, tem coisas nos porões dos museus, tem muitas coisas que nos podem mostrar que, no fim do dia, devemos louvar a Deus, porque de um modo assombroso e maravilhoso Ele nos faz e Ele fez esta natureza. Maravilhosas são as suas obras e a nossa alma sabe-o muito bem. E por isso eu gosto muito do dia 5. Miguel, muito, muito obrigado por nos lembrares que Deus é abundante em sabedoria, inteligência, e convida-nos a partilhar essa sabedoria com cada um de nós. Muito obrigado. E vamos para o sexto dia, e para o qual temos connosco a Cláudia Neves, que é médica, especialista em medicina geral e familiar, e que trabalha em Penela, na Associação Portuguesa de Medicina Preventiva. Cláudia, bem-vinda. Obrigada. Olá a todos, uma boa tarde. Cláudia, no relato bíblico encontramos então as palavras "façamos o homem à nossa imagem, conforme a nossa semelhança". Quão intencional foi Deus ao nos criar, no sentido de que fôssemos saudáveis? É interessante aqui pelos colegas que apresentaram já aqui esta tarde os seus temas, que realmente demonstrou que Deus criou todas as condições, não só no meio ambiente, mas até no nosso próprio corpo, para que fôssemos saudáveis, para que tudo funcionasse impecavelmente. E demonstrando que quão complexo é o nosso corpo, podíamos falar de múltiplos sistemas, de uma simples célula, de tecidos, de órgãos, mas decidi falar-vos hoje um bocadinho do nosso código genético. E o nosso código genético, como nós sabemos, é algo que foi criado por Deus, está inserido dentro das nossas células, e é como que é uma forma de guardar toda a informação que ajuda as células, de uma forma empacotada e de forma a orientar ao longo, desde a nossa concepção até à nossa morte, todo o ciclo de vida. E realmente nós vemos que realmente uma construção precisa de um projeto,
E este organismo, este corpo humano, precisa também de um projeto que foi arquitetado pelo grande arquiteto, que foi Deus, assim nós acreditamos, e que tem todos os pormenores que é preciso para as células saberem para onde vão, para como se devem ligar, o que devem fazer, até que tipo de células devem ser. Realmente todas as células do origem vegetal ou animal têm algumas características em comum, todas elas têm uma membrana que as separa do meio ambiente, como se fosse a muralha desta grande cidade. Tem um citoplasma, onde tem várias estruturas, nós chamamos os organelos, cada uma com função e de formas complexas. E tem um núcleo onde tem realmente o genoma, o conjunto todo, o nosso código genético. Neste código genético, se formos mais ao pormenor, é constituído pelo DNA, em português, ADN, ácido desoxirribonucleico. Podemos dizer de forma, das duas formas, ADN ou DNA. E realmente são filamentos que na célula, quando não está a dividir-se, temos no ser humano 46 filamentos, depois quando a célula precisa de se dividir nas suas células filhas, ela como que se dobra sobre si mesma, este filamento, empacota-se e vai constituir os cromossomas. Seres humanos, como já aqui foi referido, temos 46 cromossomas, 23 pares. Neste código é tão complexo, e vamos ver ao longo desta pequena apresentação, tanto que os códigos normalmente utilizados e mais conhecidos são binários, tem os zeros e os uns. Este tem 4 códigos, tem 4 bases, que são a adenina, timina, guanina e citosina. Elas ligam sempre à mesma base, a adenina liga sempre à timina e a guanina à citosina, sempre aos pares, cada uma delas, por sua vez, liga-se a um açúcar e liga-se depois a um fosfato. E esta escada helicoidal, que é o DNA, é formada assim por estes pares de bases e é o conjunto, a sequência das várias bases que vai determinar a informação que vai ser transmitida ao resto da célula, depois para fora da célula. Assim, tentando simplificar para que todos possam perceber, o DNA, portanto, esta cadeia helicoidal complexa, muito longa, já vamos ver, que por sua vez tem partes que têm código, que são os genes, que vão determinar, por exemplo, a cor do nosso cabelo, a cor dos nossos olhos, vão determinar a espessura do nosso cabelo, como é que é o nosso coração, o nosso estômago, por aí fora. E depois tem partes que é essencialmente estrutural ou regulador. E dentro desses genes temos genes que às vezes estão ativos ou inativos, dependendo das células e dependendo da fase da nossa vida. E o conjunto de todos os genes constitui os cromossomas e os cromossomas, por sua vez, o seu conjunto vai constituir o genoma ou o nosso código genético. E vou apresentar-vos algumas curiosidades só para tentarmos perceber um bocadinho desta complexidade que é o código genético. Cada cromossoma tem milhões de pares de bases, cada um. Nós temos, portanto, 46. O genoma humano tem, no seu total, pensa cerca de 3,2 bilhões de pares de bases. São números assustadores em termos de complexidade. E claro, como sabem, a própria célula é microscópica. No entanto, uma simples célula, e como sabem, todas as células de cada pessoa têm o mesmo DNA, uma única célula tem cerca de 10 mil genes. E se nós esticássemos todo o DNA num único filamento de forma linear, de uma única célula tem cerca de 1,82 metros. Tudo empacotadinho no núcleo da célula. Agora, tentando pôr o DNA de todo um corpo humano de forma linear, iria daqui a Júpiter e voltava mais de 60 vezes. Atenção que a distância daqui a Júpiter é cerca de 750 milhões de quilómetros só de ida. Isto, o código genético de um ser humano, todas as células. Outra curiosidade, o DNA de cada pessoa é único. Nós somos únicos, somos especiais. Exceto nos gêmeos idênticos, ou verdadeiros. Mas mesmo nestes, é só no momento da concepção. Conforme o tempo passa, conforme o ser humano vai envelhecendo, o DNA dos gêmeos vai se tornando mais diferenciado. Isto mostra a influência do meio ambiente, dos nossos hábitos, na própria genética. Outra característica interessante é que, apesar de cada um de nós ser único e ter um DNA único, entre nós, seres humanos, temos 99% do nosso DNA igual ao de outra pessoa, independentemente do nosso género, da nossa raça, da nossa idade. Só 1% tem as características que nos diferenciam. Veja a quantidade de informação que está nesse 1%.
o tom da nossa pele, a nossa estatura, a cor dos nossos olhos, o nosso cabelo, a forma dos nossos dentes, único por cento. E se uma pessoa, imaginem, pesa 65 quilos, o material genético pesa cerca de 200 gramas. Numa pessoa de 60 quilos, 65 quilos. Imaginem, portanto, 200 gramas. Um grama de DNA armazena mais de 1 milhão de CDs. Isto equivale a 215 milhões de gigabytes, em termos de memória, que é o que agora conhecemos em termos de informática. Um grama de DNA. Alguém com 60 quilos tem cerca de 200 gramas. E diariamente, com o funcionamento das células, com a replicação das células, existem cerca de 10 mil lesões de DNA por dia. No entanto, essas lesões são reparadas ou substituídas por outras novas. Incrível como tudo está preparado para funcionar bem. Depois de verem um bocadinho desta complexidade, trago aqui a ideia de três cientistas, o Sir Fred Hoyle. Ele tentou calcular a probabilidade de uma célula surgir por acaso, com as 2000 enzimas que seria preciso. Ele acha que era 10 elevado a 40 mil. É imaginar em 1 mais 40 mil zeros. Em termos de números escritos em tamanho habitual, diz que ocupa cerca de 13 páginas só de zeros, a probabilidade. Mas, segundo Harold Morowitz, que era um físico-químico alemão, ele acha que Hoyle era muito otimista. Ele acha que a probabilidade de um micróbio muito pequeno, que é o micoplasma, aparecer espontaneamente é de 10 elevado a 5 trilhões. O que vemos aqui que isto é improvável. E gosto muito desta comparação, deste cosmólogo Chandra. Ele diz que a probabilidade da vida ter aparecido na Terra por acaso é a mesma de um tufão ter soprado num ferro velho e construído um Boeing 747. Isto foi simplesmente uma amostra daquilo que é a maravilha da criação e isto é uma amostra da complexidade com que realmente Deus nos criou, mas criou para tudo funcionar bem. Cláudia, muito obrigado por nos lembrares que somos todos diferentes e todos iguais também. E que Deus, de uma forma muito sábia, nos criou para ter saúde. E, finalmente, vem o sábado. Para este último dia, contamos com o Rivelino Montenegro, que é empreendedor e cientista, formado em engenharia de materiais e doutor em química. É especialista em áreas de nanotecnologia, biomateriais e engenharia biomédica. Fundador de várias empresas que desenvolvem produtos médicos, vive e trabalha na Alemanha. Rivelino, bem-vindo. Olá, Daniel. Muito obrigado pelo convite. E fiquei feliz de receber o convite para falar justamente sobre o sábado. Ok. Rivelino, no sábado o texto bíblico diz que até o Criador descansou. Que sinal quis ele nos deixar para a manutenção da nossa saúde com este ato? Sabe que em 2010, um cineasta americano, o Martin Doblmeyer, ele fez um documentário interessante sobre os adventistas. O título do documentário é Os Adventistas. Ele fez até outras partes desse documentário, mas o que eu achei super interessante desse documentário é que ele começou a investigar a por que que os adventistas viviam mais, por que que os adventistas tinham mais saúde, e começou a visitar os hospitais adventistas e começou a visitar as igrejas adventistas e conversar com as pessoas e observar que muitos eram vegetarianos, que os adventistas não fumavam, que não bebiam álcool, muitos não bebiam café. E esse estilo de vida encantou. Porém, numa entrevista, assisti uma entrevista dele, onde ele menciona que o que mais o surpreendeu no estilo de vida dos adventistas foi o sábado. Todas as pessoas que escutam a respeito dos adventistas sabem que os adventistas, assim como os judeus, não trabalham no sábado. Mas o que ele achou interessante foi, ao visitar a igreja adventista, ele viu que os adventistas, e ele menciona nessa entrevista, ele diz, olha, para o jornalista que me entrevistava sobre o documentário, ele diz, você sabia que os adventistas no sábado, quando termina o culto, eles não fazem como nós fazemos no domingo? Nós vamos lavar o carro, se precisar nós vamos ao supermercado fazer as compras, se precisar passamos pelo escritório. Os adventistas não fazem isso. Eles simplesmente levam a sério a questão do sábado.
Ele começou a perceber que guardar o sábado ajudava na nossa saúde. E todas as pessoas que guardam o sábado e que estudam esse tema sabem das vantagens, tanto para o corpo como para a mente, né, de guardar o sábado. É simplesmente óbvio isso, né? Há culturas que trabalham tanto que chegam a literalmente morrer de trabalhar, né? Nós temos vários casos desse mal, e nós sabemos os males do trabalho em excesso. E o interessante é que todos os países que têm constituição, pelo menos até onde eu li, eles ou têm leis trabalhistas, eles garantem ao trabalhador um dia de descanso na semana. Existe essa garantia do descanso semanal. A Bíblia não traz essa garantia, ela traz uma obrigação. A Bíblia tem uma lei em que o trabalhador, ele tem que parar, certo? Não é uma opção. Deus não apenas o convida, ele dá uma ordem, ele diz, não, você não vai trabalhar no sábado. E isso nos faz entender também que nós, por causa desse fato de termos sido criados por Deus, nós estamos ligados a esse ciclo de 7 dias. De alguma forma, nós estamos conectados com esse ciclo semanal de 7 dias. Tanto que na Revolução Francesa tentaram mudar o ciclo, né, para eliminar qualquer referência à Bíblia. A semana passou a ser uma semana de 10 dias e não deu certo. As pessoas não conseguiam se adaptar a isso. A Revolução Soviética, também a Revolução Russa de 1917, tentou modificar a semana para uma semana de 5 dias. Também não funcionou. Nós estamos, de alguma forma, como uma indicação, né, como a digital do Criador, conectados com essa semana de 7 dias. E essa necessidade de descansar no sábado. Agora, o que mais me encanta com relação ao sábado é o fato de Deus ter criado Adão na sexta-feira e ele vai descansar no sábado. Só que o mandamento de Deus diz: 6 dias trabalharás, né, e no sétimo descansarás. Adão não havia trabalhado nada, mas mesmo assim Deus o convida para entrar no descanso. Então, na minha opinião, o sábado, ele é a primeira, o sábado é a primeira indicação da graça de Deus, onde você não merece, mas ele te dá mesmo assim. O sábado é um símbolo de eu gosto de você e quero passar tempo contigo. O Deus da Bíblia, ele não está interessado em terrenos, em prédios, ele está interessado em tempo. Há um livro muito bonito escrito por um rabino judeu, onde o título do livro é O Sábado, e ele diz que o sábado é um templo no tempo. Né? Onde quer que você esteja, você não precisa viajar para algum lugar para se encontrar com Deus no sábado. O sábado vem até você e te faz lembrar que há um Criador, e esse Criador, com todo o universo que ele tem para cuidar, ele quer passar um tempo contigo. Então eu acho que a história da criação, a história da criação como descrita na Bíblia, é uma história de amor, e ela culmina com o sábado, onde o Deus Criador quer passar tempo conosco, tempo de qualidade. Lino, muito obrigado por nos lembrares do descanso e da graça de Deus para conosco. E por nos lembrares como Deus se preocupa com o nosso bem-estar. Mais uma vez, muito obrigado também a todos os convidados. Tivemos um painel com convidados muito especiais, muito seletos, com uma formação excelente, que contribuiu para nos ajudar a apreciar ainda mais a obra criada do nosso Deus. Obrigado a si também, que nos acompanhou ao longo deste programa, desde a projeção do vídeo, documentário e também agora a este complemento, esta parte do programa. Ao terminar, eu devo lembrar que vivemos em tempos difíceis, mas não nos esqueçamos que só através de Deus, nosso Criador, vivemos, nos movemos e existimos.
Descansemos, portanto, no cuidado que Deus tem por nós. Confiemos nas suas indicações para a nossa saúde. Com o nosso estilo de vida, adoremos aquele que fez o céu, a terra, o mar e as fontes das águas. Que Deus o abençoe e que tenha saúde.